Hold on, the tail. I want to super zoom the tail. Do the super zoom on the tail. Done. What's that, Bruce?猜对三次，哎妈，你三次都猜对了，哎呀，谁让你玩赖了？人家二宝都猜对了，你给人桃吃不骂你？快给我们吃！给你吃！这一天天的，哎，本来你就应该给二宝吃的。闻，哎，不得就。He's got no hair on his belly. Tobias, que você tá comendo aí, Tobias? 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 O que você está comendo aí, Tobias? Hã? Thank you.
Sair com um negócio desse aqui em casa, cara. Olha que tormento. Posso uma coisa dessa? Não deixa a gente sair de tão xarope que é. Aí vai pro outro agora. Olha só que situação. Is she squashing you? Tilly, you're squashing the baby. Tilly! Matilda! Thank you.